Feira do Queijo Serra da Estrela de Ceia. 4 dias de festa. Venha saborear e comprar o melhor queijo de Portugal e outros produtos regionais de excelência. Assista à produção do maior queijo de ovelha do país e ao show cookings de chefes de renome. 39ª Feira do Queijo Serra da Estrela de Ceia, entre 25 e 28 de Fevereiro. Ceia e a Serra da Estrela esperam por si.